Boa noite, meus amigos. É um prazer imenso estar com vocês nesta noite, morrendo de saudades de todos, mas estamos juntos e vamos continuar unidos pelo nosso amor e pelo nosso carinho. Vamos iniciar a nossa conversa como sempre iniciamos as nossas palestras nas nossas casas, com uma oração. Então, convido vocês que estão aí me assistindo para fechar os olhos, para relaxar e para se vincular ao plano maior que nos acolhe, que nos acompanha, sentindo a presença dos amigos espirituais que nos acolhem e que, não importa onde estejamos, estão sempre ao nosso lado. Vamos respirar profundamente, relaxar e deixar que essa presença seja sentida, que essa presença seja ouvida, acalmando os nossos corações, alimentando a nossa alma. E assim, certos de que não nos encontramos sós, certos de que a presença de Deus é sentida em nossa vida em todas as circunstâncias, vamos abrindo os olhos e vamos agradecendo a oportunidade de estar aqui, a oportunidade de ter essa tecnologia que nos permite alcançar pessoas que faz tanto tempo que a gente não vê e que continua morando no nosso coração, né? Então, o tema da nossa conversa desta noite é ampliando os horizontes do amor. E hoje, na verdade, né, é Sexta-feira Santa, também conhecida como Sexta-feira da Paixão. E a Sexta-feira Santa, Sexta-feira da Paixão, muitos de nós ainda considera como um marco do amor do Cristo pela humanidade, nos recordando que ele deu a própria vida em prol dos seres humanos. Mas se a gente considerar a qualidade, a elevação do Espírito que é o Cristo, com certeza a gente talvez faça uma reflexão para entender que o maior sacrifício de Cristo talvez não tenha sido morrer por nós, mas sim nascer por nós, saindo de lugares inimagináveis para nós, de lugares de felicidade, de luz, para vir para este planeta, entre seres ainda tão atrasados quanto nós, né? Então, embora a gente reconheça a paixão de Cristo como um sacrifício, o sacrifício maior, né, foi o nascimento. Só que tem uma coisa: quando a gente faz as coisas por aqueles que a gente ama, a gente não chama isso de sacrifício. A gente chama isso simplesmente de um ato de amor. O mesmo ato de amor que faz que nós cuidemos dos nossos filhos, nos esforcemos para pagar a faculdade deles, para dar para eles o melhor que a gente pode dar, não é? E para começar a nossa reflexão sobre essa possibilidade de ampliar esses horizontes do amor, que na verdade esta foi a grande lição do Cristo, que nos disse que nós temos em nós essa possibilidade, eu queria contar uma historinha para vocês. Uma história muito linda, escrita pelo Oscar Wilde, que eu recomendo que vocês leiam depois na íntegra, ok? É isso que vocês vão ver aqui no momento, obviamente, é a minha versão dessa história, ok, gente? Então, não culpem o Oscar Wilde, certo? Vamos lá. Numa cidade muito bonita, em cima da colina mais alta, tinha uma estátua toda de ouro, de pedras preciosas, do príncipe feliz. E era, assim, uma inspiração para toda a cidade. Então, quando as pessoas olhavam para a estátua, falavam assim: nossa, que bonita! As mães falavam para os filhos: tá vendo? Você fica querendo, chorando por coisas impossíveis, querendo, chorando porque você quer a lua? Ou o príncipe feliz, ele é feliz, sempre foi feliz e não chora por nada. E as crianças do orfanato diziam: nossa, ele parece um anjo. E o professor dizia assim: como assim parece um anjo? Vocês nunca viram um anjo? E as crianças respondiam: ah, mas nós vimos um anjo nos nossos sonhos.
E o professor ficava carrancudo, porque afinal ele não gostava nem de anjos e nem de sonhos, e muito menos de crises. E um dia chega nessa cidade, no começo do inverno, uma andorinha. Como vocês sabem, as andorinhas, elas emigram, né? Então elas saem dos lugares frios e vão para um lugar quente. E as amigas dessa andorinha já tinham migrado para o Egito há 6 semanas. E ela ficou para trás, porque se ela era uma andorinha muito diferente. Vocês acreditam que ela se apaixonou por um bambu? E ficou essas 6 semanas tentando convencer o bambu a ir viajar para o Egito com ela. E ainda ficou muito brava quando o bambu não quis. E ela chega nessa cidade, já atrasada, né? E vai procurar um lugar para se hospedar. E aí ela olha a estátua toda de ouro e fala assim: nossa, fizeram um palácio de ouro especialmente para mim. Vou descansar neste palácio de ouro. E se aconchega aos pés da estátua do príncipe. E aí começa a dormir. Mas daqui a pouco ela sente uma gota caindo sobre ela. Ela olha para os lados e fala assim: nossa, mas nem está chovendo? Que raio de palácio é esse que fica pingando água? E ela olha de novo: ah, vamos embora daqui. Mas aí cai uma terceira gota. Aí ela olha para cima. Vocês sabem o que estava acontecendo? O príncipe feliz estava chorando. E a andorinha fica muito, né, interessada. Mas por que que você chora? Aí ele explica: ah, eu sou o príncipe feliz. Mas se você é o príncipe feliz, por que que você chora? E ele explica que quando ele era vivo, fazia parte do mundo dos vivos, ele vivia num palácio chamado Palácio dos Sem Cuidados. E ele era realmente feliz, porque nesse palácio existia um grande muro que o cercava. E ele nunca se preocupou em saber o que existia para o lado de lá do muro. E a vida dele era só diversão. De dia passeava, caçava, de noite tinha o baile, e assim foi a vida dele toda. Até o momento que ele morreu, que fizeram uma estátua dele toda de ouro e puseram ele em cima daquela colina. E quando puseram ele em cima daquela colina pela primeira vez na vida, ou na morte, ele se deu conta do sofrimento que existia naquela cidade dele, para além dos muros daquele palácio. E ele ficou extremamente emocionado, movido pela emoção, pelo desejo de ajudar aquelas pessoas. Mas ele já não era mais vivo. Ele era apenas uma estátua presa a um pedestal. Mas tinha a andorinha. E aí ele pede para a andorinha: andorinha, por favor, olha só, naquela casinha lá tem uma criança doente. A mãe dele, uma pobre costureira, não tem sequer laranjas para dar-lhe. Andorinha, andorinha, por favor, leva o rubi da minha espada para essa costureira. E a andorinha, a princípio, né? Mas eu não posso. Eu tenho que ir para o Egito. Lá no Egito é calor. Lá tem uma pirâmide maravilhosa. E não sei o quê. O príncipe: mas andorinha, só por esta noite, sê minha mensageira. E a andorinha vai e leva o rubi lá para a costureira. E ainda, a hora que ela vê o menino meio febril, abana ele com as suas asas. E volta para o príncipe e fala: nossa, que coisa estranha. Apesar do frio que está fazendo, eu me sinto feliz. E no dia seguinte, a andorinha vai: bom, hoje eu vou para o Egito. Mas o príncipe de novo: andorinha, andorinha, por favor, tem um poeta num sótão escuro e frio, ele tem que terminar a sua peça, ele não tem nem o que comer, faltam-lhe forças. Andorinha, leva um dos meus olhos, que são uma sáfira preciosa. Andorinha: de jeito nenhum, não vou te levar, vou te deixar cego de um olho agora? Não vou. Mas o príncipe insiste e a andorinha vai e leva. E volta e conversa mais um pouco com o príncipe, conta para ele das maravilhas dos lugares que ela viu. E aí, no dia seguinte, de novo. Aí, o príncipe vê
No dia seguinte, uma pequena vendedora de fósforos, que tinha perdido todos os seus fósforos e que ia apanhar. E aí, ele convence novamente a Andorinha a levar o outro olho dele, a outra safira, para a vendedora de fósforos. E assim, ele fica cego. E aí a Andorinha diz, você está cego. Agora eu não vou mais te deixar. E assim eles criam uma parceria. E a Andorinha vai, e ele pede para a Andorinha ir tirando todo o ouro que cobria ele e distribuindo aos pobres da cidade. E ele diz assim, nossa Andorinha, de todas as coisas maravilhosas que você me conta, que você viu, o que me impressiona mais é a miséria humana. Como é difícil, quanta gente sofrendo, como que eu não sabia disso? Né? E assim eles passam os dias até que todo o brilho do príncipe vai, todo o ouro dele. Só que enquanto isso acontece, na cidade as coisas mudam. As crianças já não estão mais com as faces tão pálidas. As pessoas já estão mais alegres porque têm o que comer. E aí, finalmente, o inverno está chegando. Andorinha, com muito frio, chega um dia que ela fala, meu príncipe, eu vou me despedir de ti, porque eu tenho que ir embora. E o príncipe fala para ela, ah, então, finalmente vais para o Egito? Ela fala assim, não, eu vou para a morte, que é a irmã do sono, não é verdade? Permita-me que eu beije as tuas mãos. E o príncipe fala, não, Andorinha, beija-me os lábios, porque eu te amo muito. E assim a Andorinha beija os lábios do príncipe e morre. E em seguida o coração de chumbo do príncipe se quebra. E no dia seguinte, os maiorais da cidade passeando finalmente se dão conta que tem uma coisa muito estranha com aquela estátua que era tão bonita. Eles olham para a estátua e falam assim, meu Deus, o que aconteceu com o príncipe feliz? Ele está parecendo mais um maltrapilho? Isso daqui, em vez de embelezar a nossa cidade, enfeia tudo. Vamos ter que fazer uma outra estátua. Aí o prefeito fala, e será a minha? Mas o conselheiro fala assim, não, a minha. Bom, sabe-se que até hoje eles estão tentando decidir de quem vai ser a estátua. Mas enquanto isso, eles mandaram o príncipe, que era de chumbo, para ser derretido. E jogaram a Andorinha no lixo. Só que na hora de fundir o chumbo, o coração não se fundia. Não queimava. Continuou daquele jeito. Aí eles jogaram o coração fora, junto com a Andorinha. E aí Deus pede a um dos seus anjos, vá até aquela cidade e me traga o que tem de mais precioso. E o anjo volta, com o coração de chumbo e com um pássaro morto. E Deus diz, escolhestes muito bem. No meu reino, este pássaro cantará para sempre. E o príncipe me fará companhia. Gostaram? Espero que tenham gostado e espero que leiam, porque a história contada por Oscar Wilde é muito melhor do que contada por mim, ok? Mas vejam só que coisa interessante. Nós fazemos como o príncipe feliz. Embora talvez no nosso palácio não tenham só coisas boas e bonitas, nós nos encerramos dentro dos muros da nossa vida e não prestamos atenção ao que há para fora desse mundo. Nós, como na história do príncipe feliz, não estamos preocupados com o que acontece com os outros. E nós, como Andorinha, muitas vezes somos fúteis e vaidosos. O que precisa para que a gente amplie a nossa visão? O que precisa para que a gente amplie as nossas possibilidades de amar? É necessário que a gente saia desse castelo. É necessário que a gente se coloque na colina, onde a nossa visão é mais ampla. E colocando-nos sobre essa colina, que nosso olhar se abra para a cidade
ao redor de nós, como o príncipe feliz fez. Quanta gente, quanto sofrimento, quanta miséria, e não só a material, obviamente, quantas possibilidades de ajuda que o mundo nos oferece e que as crises como agora nos oferecem. Vocês já pensaram sobre isso? Então, se a gente aproveitar este momento para sair do nosso palácio, para ficar nessa colina e olhar ao longe, o que a gente vai ver? Olha, não precisa ir tão longe. Aqui, naquela comunidade, não tem uma costureira passando fome. Naquela comunidade tem várias mães de família que não têm o que dar para os seus filhos. E nessa crise vai ficar pior? Olha, presta muita atenção. Aquele seu vizinho chato, talvez não seja só uma pessoa chata. Talvez precise apenas de alguém que o ouça. Presta atenção que, olha, tá vendo? Aquela pessoa, ela não perdeu os fósforos na sarjeta, mas ela perdeu a esperança na vida. Olha, desta colina, quanto podemos observar da natureza humana e das nossas possibilidades de mudança de comportamento, de auxílio e de amparo. Precisamos nos conectar com a realidade que existe fora dos nossos mundos. Vamos resolver todos os problemas do mundo? Claro que não. Mas podemos ser instrumentos de Deus no auxílio ao nosso irmão. Uma das partes da Bíblia que eu acho mais linda de todas é aquela em que ele fala em separar, que o rei fala em separar as ovelhas dos bodes e os justos dos injustos. E diz aos justos: bem-vindos ao meu reino, porque quando tive fome me deste de comer, quando tive sede me deste de beber, quando estive doente, hospitalizado, preso, me visitaste. E os justos dizem: mas Senhor, sequer te conhecemos, quando foi, pois, que fizemos tudo isso? E o rei lhes responde: tudo o que fizeste a cada um dos meus pequeninos, foi a mim que o fizeste. Este é o conceito máximo do cristianismo, deste amor que nós precisamos ampliar, que nós precisamos abarcar mais pessoas. E que coisa interessante, a gente olha os grandes líderes, as grandes pessoas que representam essas histórias, né, de sucesso, do amor, e a gente imagina que isso foi uma coisa, que foi uma revelação, que foi uma coisa assim. Não, gente. Amar dá trabalho. Ampliar os horizontes do amor dá trabalho. Exige de nós uma postura ativa. Exige de nós que nós busquemos ações que nos levem a isso. Ficar na inatividade não adianta. Então, é um convite para nós ampliarmos isso. Ora, como fazemos isso? Ajudando o mundo, fundando uma ONG, virando santo? Não. Fazendo a melhor escolha que a gente puder fazer no nosso dia a dia. Aproveitando as oportunidades que a vida nos dá, como fez a andorinha da nossa história. Porque o amor, a compaixão, tem esse dom, o dom de contagiar, né? Então, o amor do príncipe pelos cidadãos dele contagia a andorinha e transforma de uma andorinha fútil, que só queria saber de namorar alguém que não estava nem aí para ela, numa mensageira deste amor. É lindo, não é? E quem disse que nós não podemos ser isto, né? Quem disse que essa proposta não está ao nosso alcance? Nós olhamos, vamos pegar algumas histórias aqui para pontuar o que a gente vai falar. Por exemplo, Madre Teresa de Calcutá. Madre Teresa de Calcutá, esse amor amplo que a gente está falando aqui,
ela sentia, né? Uma das frases que eu acho dela mais linda e mais famosas foi quando ela fala assim, que se ela fosse santa, ela seria uma santa permanentemente ausente dos céus, porque ela jamais abandonaria os pequeninos na escuridão do sofrimento. É isso, né? Só que como ela foi buscar este amor? Trabalhando nas ruas de Calcutá, atendendo quem não tinha nada. E vocês sabiam que ela só conseguiu iniciar essa missão dela já numa idade avançada para a época, tá, gente? Que ela tinha mais de 40, tá? Mas você sabe, então, vejam só, este amor dela pela humanidade só faz sentido porque ela transformou ele numa ação, num propósito para a vida dela, né? Se a gente pegar Chico Xavier, mesma coisa. Chico Xavier, assim como Madre Teresa de Calcutá e quantos outros, porque muitas vezes a gente fica falando que a gente não tem recursos para auxiliar o outro. Eu não tenho um rubi na minha espada, não tenho uma safira nos meus olhos. Mas Chico Xavier, Madre Teresa, o que que eles tinham? A vontade. E a vontade com amor mobiliza, muda, transforma, né? A Joana de Ângeles fala assim, que toda a existência da vida se encontra estabelecida no amor, né? E esse amor é de procedência divina. Isso é verdade. Tudo que existe na vida é procedente do amor divino. E se nós somos procedentes desse amor, significa que esse amor, em alguma medida, habita também em nós. E ela fala mais uma outra coisa. Isso está no livro Jesus, a luz do o Evangelho, a luz, desculpa, a luz da psicologia profunda, né? Ela fala mais. Ela fala que a gente acha que a gente precisa se tornar especial para ser amado, mas que é quando amamos que nos tornamos especiais. Vejam só, né? Como o amor é importante. E mais, o amor não é uma coisa fixa e parada. Como eu falei, ele é algo a ser desenvolvido. O amor que a gente compreende hoje tem a sua origem lá atrás, no instinto de proteção da sua espécie, no instinto de proteção do seu clã, que vai se elaborando à medida que nós, espíritos, vamos crescendo moralmente, intelectualmente, vamos compreendendo. Então, essas possibilidades de amor, elas sempre vão se ampliando, né? E é preciso que a gente tome consciência disso. É preciso que a gente olhe para o mundo com esse olhar, com o mesmo olhar que o Cristo olhou, que fez ele descer lá de onde ele estava para habitar este mundo tão pequeno. É importante que a gente coloque a nossa vontade a favor da ampliação desse conceito de amor. E de novo, não estamos exigindo de ninguém para ser Chico Xavier e Madre Teresa de Calcutá. A nossa proposta é que nós olhemos para nós, reconhecendo as nossas dificuldades e reconhecendo as nossas qualidades. E que nós olhemos para os outros, reconhecendo as mesmas dificuldades e as mesmas qualidades inerentes a todo ser humano. E que a gente, a cada dia, a cada minuto, faça uma escolha. Uma escolha de trilhar conscientemente os caminhos do amor apontados pelo Cristo. Vai ser fácil? Não, não vai ser fácil. Mas quanto mais a gente amar, mais a gente se aproxima de Deus e mais a gente se sente que nem andorinha, tão feliz que ela abriu mão de algo que ela queria muito, que era ir para o Egito, para ficar com o príncipe e fazer o trabalho dela de mensageira deste amor, né? Então, meus queridos, é muito importante que a gente compreenda que este momento é o momento da dificuldade, é exatamente neste momento
que essas possibilidades se ampliam. Quem nós vamos ser diante dessa situação que o coronavírus nos impõe? Nós vamos ser aqueles que correm para o mercado para fazer o maior estoque possível para garantir o nosso? Ou nós vamos ser aqueles, como muitos dos que estão me ouvindo aqui do SEAR e de outros centros, que colaboram, que ajudam a formar cestas básicas para as famílias que estão assistidas, que põem o seu telefone, o seu coração à disposição para fazer o atendimento fraterno à distância, que está do lado dos familiares mais necessitados, que vai fazer a diferença? Nós seremos quem diante desta dificuldade? Aqueles que ficam discutindo o que é isso, o que é aquilo, o que é melhor, o que é pior, fazendo críticas aos outros dentro de casa, numa posição de nação? Ou aqueles que, em vez de fazer críticas aos outros, faz o seu papel no melhor que pode? Quem somos nós diante dessa dificuldade que se nos impõe? Somos aqueles que vamos ficar apontando o dedo, como lá nos Estados Unidos? Olha que coisa absurda, os americanos, que são descendentes de asiáticos, estão sendo hostilizados em alguns lugares como se fossem culpados por essa pandemia. Mas isso é lá e aqui? Nós, será que somos tão diferentes? Já vi gente hostilizar pessoas porque entrou no elevador junto, por causa da fila, porque a pessoa é, sim, chinesa. Ou seremos nós aqueles que vamos olhar para todos e entender que essa dificuldade nos une porque nos mostra a nossa própria humanidade e nos lembra da nossa própria mortalidade e nos lembra principalmente da nossa interdependência. Nos recordando que no mundo de hoje não existe mais possibilidade de um negócio que afeta o outro não nos afetar. Somos todos afetados por tudo. Quem seremos nós nessa crise? Aqueles que estendem o amor? Ou aqueles que alimentam o ódio, a raiva, o preconceito? É hora, meus queridos, é hora de a gente mostrar que de verdade nós somos cristãos. Que nós entendemos a mensagem do Cristo e que, embora não sejamos santos, vamos fazer o nosso melhor dentro das nossas possibilidades. É hora, meus queridos, é hora de a gente se permitir olhar mais amplamente do cimo da colina e, observando tantas dificuldades, perguntar: Senhor, como fez Ananias? Que queres que eu faça, como falou Paulo de Tarso? Que queres de mim, Senhor? Como posso, diante dessa situação, ser andorinha do teu amor, da tua luz, da tua paz? E assim ampliaremos esses horizontes do amor, que não são os nossos horizontes, mas são os horizontes de toda a humanidade e de todos nós. E de fato, um dos trechos mais lindos que tem na Bíblia é a carta de Paulo aos Coríntios, que trata tão bem do amor e que deixa claro para nós que o amor não julga, não se magoa, que o amor se dá sem pedir nada em troca. É deste amor que nós estamos falando aqui. É este amor que nós estamos buscando ser os mensageiros para. E aí eu queria convidar vocês, eu vou tocar uma música e depois da música eu vou fazer uma vibração. Então eu queria convidar vocês para prestarem muita atenção nessa música, deixarem ela envolver vocês e depois permanecerem até o fim para que a gente possa fazer uma vibração. Nos lembrando sempre que nós temos condição de sermos, sim, aqueles que vão levar a luz, a paz e o amor. Como a andorinha levou as joias do príncipe, nós podemos levar as joias de Deus.
Assim, envolvidos por essas reflexões, envolvidos por essa música, vamos nos ligando mais uma vez ao plano espiritual, a Jesus, nosso Mestre amado, trazendo a imagem dele, não dele crucificado, mas dele, saindo de dentro do seu pulcro, iluminado, inteiro, livre, brilhante, desse Jesus que veio nos revelar o poder e a força do amor, desse Jesus que nos revelou não apenas com palavras, mas principalmente
com seus atos. Desse Jesus que dizia: vinde a mim, vós que sofreis, e serão consolados. E vamos assim, sentindo a presença desses amigos, mais uma vez, nos transportando mentalmente ao nosso querido Seara do Mestre ou à casa de onde temos a nossa vinculação espiritual. Sentindo a presença grande dos trabalhadores lá, vamos emprestando as nossas energias, imaginando nesse instante que o universo se abre para nós. Olhamos para cima e vemos um céu completamente estrelado e brilhante. E vamos nos elevando em direção às estrelas e observamos a Terra, este planeta que nos acolhe, envolvidos na luz do amor do Cristo. E vamos rogando para que possamos neste momento nos unir a todas as religiões, a todos os trabalhadores do Cristo, de qualquer origem que seja. Que possamos nos unir e doar a nossa própria luz, o nosso próprio amor, por menor que seja. Vamos pedindo que a Terra possa ser iluminada, amparando todos aqueles que partiram desta vida por conta dessa e de outras doenças recentemente, para que possam ser acolhidos na espiritualidade e na certeza absoluta de que a morte é apenas uma porta que nos leva ao outro lado da vida. Vamos rogando inspiração e amparo para todos os trabalhadores da área da saúde, os trabalhadores que trabalham com entregas, com limpeza, com transportes, enfim, todas aquelas pessoas que se dispõem a sair de casa, não porque querem, mas porque desejam contribuir de alguma forma. Desejam elas também ser andorinhas de Deus. Envolvidos nesse amor e nesta luz, vamos nos envolvendo com muito, muito amor e carinho. Os líderes de todas as nações, especialmente da nossa, para que possam nesse instante compreender o grande papel que têm neste momento de dificuldade. Eles também têm a possibilidade de ampliar os horizontes do amor. E te pedimos, Senhor, por todos os lares onde a violência graça, para que sejam atenuados e amparados aqueles que sofrem. Mas te rogamos, Senhor, com mais carinho e com mais humildade, por aqueles que provocam, de que forma for, o sofrimento dos nossos irmãos. Te pedimos, Maria Santíssima, que acolha esses irmãos em teu coração, auxiliando-os nesse processo de transformação. Te pedimos por todas as casas religiosas do mundo, para que a fé possa ser semeada, para que a fé possa ser o sustento daqueles que acreditam em Deus de todas as formas possíveis. Te rogamos, Senhor, pelas nossas famílias, pelos nossos locais de trabalho, por todos aqueles, Senhor, que sofrem e que buscam em Ti consolo. Te rogamos, Senhor, para que nesse instante, dentro dos nossos lares, onde quer que estejamos, possamos receber a Tua presença na forma de luz, de paz e de amor. E olhando essa noite estrelada, vemos como que uma explosão de luz e cores envolvendo todo esse planeta e nos dando a certeza absoluta de que não estamos desamparados, de que o Senhor está no comando do mundo e das nossas vidas. E finalmente, Senhor, te rogamos humildemente, auxilia-nos a ampliar os nossos horizontes do amor. Auxilia-nos a sermos a humilde andorinha, a espalhar as suas bênçãos onde quer que haja necessidade. Auxilia-nos, Senhor, a amparar seus pequeninos. Auxilia-nos, Senhor, a sermos mais cristãos. Que assim seja. Graças a Deus. E assim, meus queridos amigos, eu quero agradecer demais a vocês pela presença nesta noite.
Um abraço mega apertado, saudades imensas de todos, mas continuamos unidos, juntos, e juntos fazemos a diferença. Muito obrigada e boa noite.